o hóspede sagrado. Esse bagulho é difícil. Jogou Ocarina of Time, tá ligado, né? Thank you.
Ai, minhas baterias. Ih, eu joguei a pilha, mano. Ferrou, agora acabou a jogatina, porque acabou a pilha, né? Não, galera, claro que não. Só botar a pilha nova aqui, ó. É recarregável. O jogador não tem desculpa não jogar. Só se falta luz, gente, lógico. Pronto. Chamar o reforço aí, ô palhação. Chegou a hora de pagar. Mais.
mais uma, hein? Contabilizou essa? Eu tô em copo já. Aguenta não? Aguenta não, vi? Caraca, alta definição essa árvore, olha isso, cara. A vergonha pro Gran Turismo Esporte, olha essa árvore aí, mano. No I. No I, velho. Você é louco. Essas árvores, mano. Adoro essa música, cara. No Nintendo 64 é se tocar. Olha a carinha. O que é isso aí, mano? Caraca, olha que bonito, velho. E vai, vambora. Joguei estratégia, hein? Mm-hmm.